Fala aí pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem tá falando é o Victor. E bom pessoal, estamos aqui pra continuar nossa série de Pokémon Soul Silver. E bom pessoal, como vocês viram no último episódio, a gente parou aqui nessa cidade com enfrentando o líder do ginásio do tipo fantasma. E a gente acabou desbloqueando também os cães lendários, o Entei e o Raikou. Mas bom pessoal, nesse vídeo ainda eu não vou pegar, eu não vou tentar pegar o Entei, porque eu vou precisar, eu vou tentar capturar ele com o Ultra Ball. E nessas duas cidades que a gente vai agora, nenhuma delas tem Ultra Ball, só tem Super Ball, Great Ball na verdade. Então pessoal, daqui a dois ou três vídeos eu tento capturar o Entei, mas vamos lá. Bom, se você puder deixar o like, se inscrever e compartilhar aqui, você vai estar me ajudando bastante, vai estar apoiando a minha série. Mas bom, vamos continuar aqui. No último episódio, eu pensei em fazer ovo de Eve, mas só que... Cara, eu vou fazer isso uma outra hora, por causa que essa Eve não veio com a natureza que eu queria. Eu queria que viesse pelo menos Moldest pra me usar como Espeon. Que o Espeon mais ataque especial, então. Mas bom, tá beleza. Eu também nem sei se vai dar certo também. Ah, e uma coisa que eu tava fazendo em off, enquanto eu tava enfrentando os treinadores, pra gente não perder tanto tempo assim no vídeo. Bom, uma coisa que eu tava... Que eu coisei, foi... Eu capturei dois Farfetch'd, um com Moldest e um com Alegre. Bom, os dois são bons, por conta que, tipo assim, um vai beneficiar a velocidade, mas vai diminuir o ataque especial, que talvez não seja tão bom assim. E o outro Farfetch'd, ele vai aumentar o ataque especial, que pode ser uma boa. E mano, eu já falei em outros vídeos, tipo assim, Farfetch'd é um Pokémon voador que eu curto bastante. E talvez eu tô pensando em trocar ele por um Lockdown. E veio por algum motivo essa Miltank também, veio Moldest. Triste, né? Nem pra vir Andamante, pra dar uma desculpa. É engraçado porque os pokémons que eu quero que venha Moldest não vem e vem outro tipo, totalmente nada a ver. Mas bom, vamos continuar aqui agora o vídeo. Bom, no último episódio a gente tem que, na verdade nesse episódio a gente tem que ir pra outra cidade. E bom, pra início de conversa você vai vir aqui nesse prédio e você vai enfrentar esse carinha aí da equipe Rocket. O que vai pegar? Depois que você enfrentar ele, ele vai disponibilizar, na verdade a garota de kimono ali, ela vai dar pra você o HM do Surf. E bom, é meio que você é obrigado a enfrentar esse cara aqui, porque o jogo mais lá na frente ele te obriga a ter o Surf. Então, né. Ah, não é com ela não? É com o carinha aqui que ele dá, dá o HM, o Surf pra gente. Agora, eis a questão. Quem raios aqui dá, usa o Surf? Não, estranho não. Porra, meu. Calma. Diz que tem alguém que usa Surf. Ninguém. Ninguém usa Surf. Ferrou. Tá, vou ter que pegar algum Pokémon de água aleatório por aí. Pior que eu não tô lembrado de algum lugar que tem Pokémon de água, velho. Ah, mano, vou ter que dar algum jeito. Cara, não tô lembrado do que... Ah, não, tem um Slowbro, verdade. Eu capturei um Slowbro. Nó, que brisa que eu bati agora. Pô, não é possível, pô. Ele é de água, cara, não é possível. É, não, pera aí. Tá, tu fica aí, vi. Ih, aqui, ó. Beleza, não é possível que ele não aprende o Surf, cara. Duvido muito. Aí, ó, falando. Tira um teco. Beleza. Agora sim a gente pode prosseguir no jogo, que mais lá na frente o jogo te obriga a você ter o Surf. Então vamos continuar, né? Aqui eu já enfrentei literalmente todo mundo pra facilitar um pouco o vídeo. Vou até desacelerar aqui porque não tem necessidade disso. Mas bom, vamos continuar aqui. E bom, nesse episódio aqui... Ah, uma coisa que eu também esqueci de falar. Na verdade que eu esqueci não. O nosso Meganium... Quer dizer, o nosso Blyleaf, ele tá quase upando lá, acho que talvez no próximo nível ele upe. Talvez. Ah, bem aqui, ó. Quando você chegar nessa parte aqui, você vai encontrar o dono da Safari Zone, ele vai conversar com você. E é porque eu já ativei tudo, então por isso que não tem muita coisa aqui. Aí, ele vai conversar com você e ele vai pedir o seu número. Aqui só tem mais gente pra enfrentar, pra lutar. Eu já peguei todos os itens dessa parte aqui também. Já enfrentei todo mundo aqui, ó. Beleza.
Eu já encontrei até com o Silver no ginásio, só que como não teve nenhuma luta nem nada importante, ó. Depois que você chega aqui, o Silver vai sair daqui e vai conversar com você e dar uma de ignorante, como sempre. Mas bom, eu só vou fazer todo o caminho que eu fiz aqui antes, porque, né, só pra mostrar no vídeo e dar um contexto maior. Eu não vou subir pelo elevador aqui, apesar dele já estar disponível, mas só pra o pessoal ter uma ideia aqui. Bom, aí voltando ao assunto lá do Farfetch. Cara, eu tô pensando muito, porque Farfetch é um Pokémon voador que eu gosto bastante. E tipo assim, eu tô pensando em trocar ele pelo Knockdown. Porque, né, eu não sei, eu tava pensando em zerar com o Knockdown, mas... depois que eu capturei o Farfetch, eu tô pensando em mudar de ideia. Me diga o que vocês acham de eu trocar... me diga o que vocês acham de eu trocar um Knockdown pelo Farfetch. E bom que veio o Modest, então acho que o Farfetch não apela tanto assim pra movimento físico, então... acho que tá bem de boa. Porque, mano, eu gosto do Pacas, velho. Foi o primeiro, literalmente, foi o primeiro Pokémon voador que eu zerei o Pokémon Fire Red, então eu tenho uma ótima... boas memórias com ele. Isso é bom, cara, isso é da hora. Mas bom, voltando aqui. Depois que você chega, sobe essa torre em cima, você vai interagir com a Jasmine e ela vai pedir pra você ir na outra cidade pra poder, como é que se diz? Comprar um remédio pro Ampharos aqui do farol. Que ele tá dodó, então a gente precisa pegar lá. Cara, agora, na verdade, eu vou tentar, como o Balif ele tá quase pano pra Meganho, eu vou tentar usar o Meganho contra os dois líderes de ginásio. Esse de hoje, do contra o lutador. E o... como é que se diz? O de aço aqui, a menina lá do aço. Nossa, a menina do aço. Quem pegou essa referência pegou. Mas beleza, a menina do aço. E o líder de ginásio lá do tipo lutador, que eu esqueci o nome dele. Olha o lado bom, pelo menos... ah, deixa eu ver que negócio... bom, vamos lá, né? Cara, eu quero coisa rapidinho aqui com o Byleaf pra ele poder upar logo e pra gente já mostrar logo essa evolução dele, cara. Talvez nesse... talvez, eu não lembro. Cara, eu nunca lembro qual é o nível dos starters pra upar de nível. Na verdade, eu não lembro de quase nada. Não. Cara, eu acho que ele vai upar já, talvez. É, vamos ver. Aí, ó, sabia, nível 32 que ele upa pro Meganho. Agora sim, velho, Petal Dance, beleza. Agora, Exolif. 55, Magic Leaf 60, eu vou tirar no lugar do Exolif, que aí é melhor. Pelo menos isso, né? Cara, eu vou tentar usar ele contra os dois líderes de ginásio desse vídeo. Provavelmente eu vou fazer os dois. Eu vou fazer dois em um nesse vídeo, então não se incomodem muito. Porque os dois são bem próximos, então dá pra fazer um ruchadão. Cara, eu fico impressionado com alguns NPCs têm iniciais que eu gosto e... nada de iniciais não, alguns pokémons que eu curto. Mas eu não. Tá, beleza. Ué, tu não quer lutar? Ah, tá aqui. É porque eu tava na posição errada. Cara, talvez eu não corte essas lutas aqui do vídeo, porque o vídeo relativamente tá um pouco rushado, então... tá um pouquinho só rushado. Cara, talvez no... ó, se na próxima cidade tiver Ultra Ball, o próximo vídeo é 70% de certeza que eu vou fazer capturando o Entei. Nossa, cara, é 100% assim. 100% não, 70%, vamos lá. E cara, tipo assim, como é que... é... eu tava pensando aqui. Porque, tipo assim, ó. Tem dois... teoricamente, tem dois espaços vagos na nossa equipe. Que é o quê? Um deles é o Halter. Que eu não tenho 100% de certeza se eu vou deixar ele ou não. O outro é o Eevee. Que eu não sei se eu vou deixar ele ou não por causa da Nature. E eu tenho que bridar o ovo dele pra poder conseguir uma Nature no mínimo decente. Então, né... talvez sim, talvez não. Talvez eu troque o coisa do Eevee. Então, né.
Aí fica nessa dúvida aqui. Aqui é só lá pro final. Lá pro final não. Perto do final, quando a gente for capturar o Lugia. Que pra quem não sabe, como eu tô jogando a versão de Soul Silver, nosso primeiro lendário vai ser o Lugia, não vai ser o coisa. O Ho-Ho, que na teoria é pra ser o certo, mas deixa quieto. Ué, outro movimento. De novo esse movimento, velho. Não tinha esquecido ainda agora. Beleza, acabou o repelente. Meu repelente também tá acabando, né? Nossa, cara, é porque eu não tô querendo gastar dinheiro pra gente poder... Como é que se diz? É comprar bastante Ultra Ball, então... Eu tô querendo gastar tanto dinheiro assim, ó. Nossa, véio, o Megane fica muito bonitão, velho. Quando tá na forma final. Beleza, mas vamos continuar aqui. Bom, bem pra... Ué, eu não lembro dessa caverna aqui, ó. Uai. Nossa, cara. Eu zerei isso aqui duas vezes? E eu não lembrei de... Eu não lembrava disso aqui. Cara, velho, eu sou muito cego. Mano, é a primeira vez que eu tô vendo isso aqui, doido. Ah, é o bagulho... É o coisa para para Safari Zone. Mano, eu sou muito cego, velho. Agora eu entendi porque eu nunca fui pra Safari Zone. Caraca, velho, eu sou muito cego, na moral. Mas bom, antes da gente coisar aqui, vai ter... Olha quem tá ali, né? Bom, a gente vai chegar aqui, o Suicune vai dar uma volta por aí, e o bonitão aqui que quer capturar o Suicune vai querer tretar com a gente, por algum raio de motivo. E a gente vai fazer o quê? Ah, né? Ah, mano... Ah, velho. Agora, finalmente, o nosso Megane, ele tá no nível... Bem bom, fio. Ah, não, não, não. Por favor, cai, cai, cai. Oh, shit. Medlock. Pelo menos recuperou a vida. Pronto, sem tanta dificuldade. Cara, deixa eu ver quanto tempo tá de vídeo, porque eu acho que eu tô rushando até aqui demais. Eu acho. 3 minutos, então... Acho que tá até que... Tá até que bom, tá até que bom o tempo. Mas, bom, vamos aqui... Cara, eu acho que eu não vou cortar a luta do ginásio, porque tá acelerado. Eu só vou acelerar tudo, eu não vou cortar nada. Porque eu vou lutar contra todo mundo usando só o Megane. Vou solar os dois ginásios só com o Megane. Ah, bem aqui, ó. Quando você chega aqui na cidade, lá do centro Pokémon, você entra aqui nessa casa e pega o remédio pro Ampharos. Nossa, vende até coisa. Vou comprar algumas IP poção. Vou comprar mais 10, vai. Ia tá com 50 mil. Ah, deixa eu... Espera aí, aqui tem... Aqui não tem? Nossa, achei que tinha que... Aqui tinha coisa. É, loja pra vender Ultra Ball. Não tem, não. Mas, bom, eu não vou cortar a luta aqui contra o ginásio. Pelo menos se ficar muito longo, talvez eu corte, então... Talvez eu corte. Ou o vídeo vai ficar muito longo, ou as lutas vai ser... Eu vou ter que minimizar um pouco as lutas. Mas, bom, vamos lá. Cara, eu vou tocar nesse assunto de novo, que tipo assim, eu não entendo por que carambolas algumas pessoas não gostam do Megane. Tipo assim, do Chikorita em geral. Tipo, mano, eu não entendo, cara. Eu curto Chikorita pacas. Eu gosto do Megane. Tanto que um dos... Quando eu joguei Pokémon Light Platino, o Pokémon que eu escolhi de grama, quando você tem a escolha lá, é o... A Chikorita. Tipo assim, eu não escolhi o Truico, não escolhi o outro, nem nada, velho. Eu escolhi... Nossa, que covarde, mano. Eu escolhi o Megane, mano. Aí, tipo assim, pô, eu zerei, solei muita gente. E eu curti, cara. Também foi por... Meu Deus do céu, embolei tudo aqui. Também foi por influência do anime, então...
Cara, eu comecei a assistir Pokémon, assim, eu não lembro mais exatamente se foi a partir da segunda geração. Eu lembro que eu assisti um pouquinho da primeira geração. Tipo assim, é porque passava na TV, então eu nunca assistia tudo. Ih, rapaz. Holy shit. Então, tipo assim, nunca eu via 100% completo. Até hoje em dia, quando eu tenho a chance de assistir tudo completinho, bonitinho, eu não assisto. Não, não é porque eu não assisto, porque eu tenho preguiça mesmo, porque é muita coisa, velho. Puta merda. Tipo assim, o final da Liga de Kalos, em Pokémon XY. Mano, eu assisti tudo. E tipo assim, na verdade eu assisti tudo não. Eu assisti boa parte, porque passava na Cartoon Network, então... Né, eu assisti boa parte. Aí... Eu assisti o final da Liga de Kalos também. Nossa, cara, mas eu fiquei muito puto no final da Liga de Kalos, velho. Tipo, mano, nossa, foi um dos finais mais revoltantes. Que, tipo assim, cara, era pro Ash ter... Não, tipo assim, eu acho que é quase unânime. Todo fã de Pokémon pensa desse jeito. Tipo assim, mano, era pro Ash ter ganhado a Liga de Kalos. Tipo assim, é indiscutível isso. Tanto que, mano, gerou um hype gigantesco a luta. E quando chegou lá, o final, o Greninja caiu, velho. Ah, que covarde. Ah, bom, beleza. Voltando aqui ao jogo. Bom, solamos o ginásio do tipo lutador só com Meganho. Hora mais. E a gente conseguiu fly também agora. Agora a gente vai poder voar pra alguns cantitos, não era? Tirar aqui do coiso. Só pra ficar um pouco mais fácil de usar. Cadê o tempo? Aqui é o fly. Cara, eu tô pensando seriamente em trocar o Knockdown pelo Farfetch, velho. Eu tô pensando seriamente. Eu sei que eu falei que eu ia usar o Knockdown, mas, mano, eu adoro Farfetch, então... Agora a gente pode voltar aqui pra cidade. Deixa eu ver de novo quanto tempo está de vídeo pra mim. Porque, né, eu não posso editar vídeo de mais de 40 minutos. Tá com 17 minutos, então. Eu acho que dá pra... É, eu recuperei a vida de todo mundo. Recuperei. Tá de boa. Então, cara, talvez não sei se no próximo vídeo... Tipo assim, talvez depois do próximo vídeo eu tente capturar o Entei. Antes da Liga Pokémon a gente vai ter o Entei, isso é fato. No mínimo no nível 50 talvez. Mas que eu vou capturar o Entei, eu vou capturar o Entei, rapaz. Vai me tirando. Cara, pior que eu acho que a única vez que eu zerei de algum calendário foi usando o Raikou, velho. Porque eu tava com preguiça de capturar. Nossa, não, que ridículo, né, cara? Eu fico com preguiça de capturar e treinar um Ampharos. Uma Whip, na verdade. Não, uma Whip? Não tô lembrado agora. Mas o Ampharos, mas eu tento capturar um... O Raikou. Mano, eu sou muito vagabundo, velho, na moral. Mas bom, vamos continuar, agora a gente vai poder enfrentar ela. O Ampharos do farol tá de boaça. E pessoal, me diga o que vocês estão achando da série, dos meus vídeos atualmente. A qualidade deles e tal. Se vocês quiserem deixar alguma opinião aí pra me ajudar, me apoiar. Você vai estar me ajudando também, bastante. E deixe sua opinião sobre a minha série aí, como é que ela tá. Se ela tá mediana, se tá bom, se tá aceitável, se tá ruim. Porque, né, pra me saber também. Apesar de não sei porquê, tipo assim, série de Pokémon, tipo assim, atualmente, ela não tá lá das melhores. Tipo assim, tá na média de vídeos, assim, mas tipo assim... Eu não sei, porque tipo assim, a maioria das minhas séries, ela funciona como? Ela funciona a longo prazo. Tipo assim, a todas as séries que eu fiz até agora, eu nunca funcionaram a curto prazo. Por exemplo, meu vídeo mais assistido é de Dandara, cara. E tipo assim, faz uns 6 meses já que eu terminei a série de Dandara. Então, né. Aí, tipo assim, a curto prazo, algumas séries minhas não funcionam, mas a longo prazo funciona. Tipo assim, daqui a um ano, quando você quiser assistir essa série aqui de novo.
Pô, mano, vai ser da hora você assistir. E querendo ou não, tá com uma qualidade no mínimo boa, então... Tipo assim, tá assistível. Pra mim tá assistível. Agora não sei pra vocês se poderia melhorar e tal. Tanto meus comentários. Agora o áudio não dá pra melhorar tanto, porque eu já comprei um fone novo. E eu já... Tipo assim, atualmente, essa é a qualidade onde eu consigo gravar. Tipo assim, é a melhor qualidade que tem possível. Tipo assim, vídeo em 1080p com 500... Com 500 não, pô. Nossa, viajei legal agora. Com 60 fps e o áudio nessa qualidade aqui. Que é o máximo que dá por causa do fone novo que eu comprei. Então, deu uma ajuda, querendo ou não. Aí, tipo, velho, isso foi bom. O fone ajudou bastante a melhora do canal. Agora, tipo assim, se eu tivesse um notebook, cara, provavelmente os vídeos ou sairiam sempre em 1080p com 60 fps, ou eles sairiam em 2K. Tipo assim, disso eu tinha certeza, velho. No mínimo 2K ia sair meus vídeos. Nossa, cara, como eu queria ter um notebook só pra, tipo assim, dar uma qualidade bem maior, velho, pros meus vídeos. Sei contar que eu poderia gravar outros tipos de jogos sem ser de celular, porque como eu tenho um notebook, eu poderia gravar outros tipos de jogos. Mas ainda vou ter o meu, ainda vou gravar meu vídeo em 2K. Ainda vou ser um YouTube de muito sucesso. Eu que possa viver de YouTube. Cara, acho que o meu sonho, assim, é viver de YouTube, sabe? É uma coisa que, cara, eu tenho muita vontade. O dia que meu canal no YouTube der certo, mano, eu vou vir... Cara, eu vou literalmente viver de YouTube. Nossa, ainda tá no Petal Dance, velho. Eu jurei que não tinha, já tinha acabado isso. Cara, será que veneno funciona contra ele? Eu acho que não. Por ele ser metal, eu acho que não funciona veneno. Será? Não, sabia. O metal não deixa ele ser envenenado. Holy shit. Ah, Super Sonic maldito. Não, você vai solar ela. Ai, meu Deus do céu. Calma, calma. Eu disse que você... Max poção? Super poção? Super poção cura quanto? 50? Tô nem aí. É uma emergência. Eu falei que você vai solar os dois ginásios desse vídeo. Você vai solar os dois ginásios desse vídeo. Não, aqui não, pô. Pelo menos ele errou. Ah, velho, não fica confuso, não. Ah, ainda bem, saiu da confusão. Então eu acho que ele saiu da confusão já. Ah, que mentira, velho. Olha isso, covarde. Ah, também eu usei poção. Nossa, eu sou bipolarzão. Hipócrita, na verdade, né? Tipo, porra, meu irmão, tu usou poção por quê, caralho? Aí eu vou lá e uso uma super poção. Nossa, que hipócrita, velho. Hipócrita não, hipócrita. Ah, velho, por favor, não, filha da puta. Talvez se a luta se estenda um pouquinho mais. Mas... Ah, me diz que tem mais um turno. Droga. Peraí. Pra dentro esconde vida? Não, acho que não. Acho que não é necessário 200 pontos de vida. Calma, tá de boa. Calma, confia na Cal. Agora vai.
Aê, falei que tu ia solar os dois ginásios nesse vídeo. Tu vai solar esses dois ginásios nesse vídeo, rapaz. Tá, agora vamos agilizar isso aqui, que ela só vai ficar falando groselhas que todo mundo fala. Ok, beleza. Agora sim, nosso próximo objetivo vai ser o quê? E olha quem tá aqui do nosso lado. Ah, mas beleza. Nosso objetivo vai ser ir pra essa área aqui. Ah, papito. Verdade, né? Pera aí. Um, dois. Verdade, ó. Vai ter o Entei e o Gyarados. Verdade, no próximo episódio, talvez, a gente compre não. Nossa, brisei bacana aqui. A gente captura o Gyarados vermelho, cara. Então, vai ser de boaça, meu. Mas bom, pessoal, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Cara, muito obrigado realmente a todo mundo que assistiu até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se puder deixar o like, se inscrever e compartilhar, você vai estar me ajudando bastante. E vai estar apoiando aqui minha série, meu canal, meu conteúdo. E bom, até o próximo vídeo. E meu irmão, assiste toda a playlist. Se você caiu de paraquedas nesse vídeo, assiste toda a playlist da minha série e depois volta aqui. Mas bom, até o próximo vídeo e tchau!